Então, Belém, é o seguinte, se você cair impostora, você tem que matar a galera. Se você Tá, caiu mas tripulante, como que eu mato as pessoas? Vamos era supor, bom não dois. sei. Eu tenho Você que matar. chega perto dela. É meio suspeito, hein? Suspeito, hein? Suspeito. Gente, fala uma pessoa de cada vez. Eu chego Ó. perto da pessoa. E aí vai ter um botãozinho escrito matar do lado. Kill, né? Se você não tem esse botãozinho de kill aí é porque você é tripulante, ou seja, você é do bem. E aí, tem um botãozinho ou não? Aí você tem que fazer um Não, não vou checkpoint. falar, né? Ei, Que Precisamente. isso? Tinha um Alguém me verde do meu matou? lado. Tinha um verde do meu lado. Não, você tá viva. Você tá Matar você, viva. né? Só que daí, ó, o Embi abriu um chamado. Eu desconfio do azul. Não, chegou um Gente, cara aqui. é o azul ou o verde? Eu Lá vi o vai o bolo Embi. no bot, eu vi o bolo Eu no tenho que passar escolher alguém? É, a gente vai ter que votar em alguém que a gente acha que é impostor. Só que, ó, foi o Embi que achou o corpo. Ele do nada achou o corpo. E qual que é a sua história, Embi? Eu achei o corpo. Tava um azul e um verde pra mim. Eu achei o corpo. Achou um corpo vivo e matou ele. É, Não é ele isso? achou Não, o é azul ou corpo. verde. Eu sou azul ou verde? Tava vivo. E aí, tipo, a gente não tem prova nenhuma. Achou um corpo vivo e Eu matou acho ele. que é o Foi isso. preto. Ele tá muito de digitação aqui. Eu falo com uma convicção. A Berlinha É verdade, o preto tá do papel. Eu sou confiante. Voto Olha. nele. Olha, Cara, será alguém que. vota? Não precisa Você sabe que o não, preto é o eu não faço bolão, nenhum né? voto Quem votou não. em mim? Esse Sou tão negócio de não sei querida. jogar, me ensine, não sei não, viu, Olha. galera? Opa! Opa, Como é que Thaís, aperta? Que você também é isso? isso? Quem que apertou? Foi a Belinha. Ela apertou Que isso? Qual o botão. apertou o botão? Gente, eu não tô entendendo. Olha o disfarçando, Ela apertou. Alguém me Eu acho que é Belinha, hein? Suspeita. Se eu for impostor, mereço kill Ela tá dando uma que ela não sabe jogar, mas acho que é Mas ela. eu não sei, não. Eu acho que é o preto, aquele yar-yar ali. É ele. Vou botar nele. Voto na Bela. Tá no pretinho aqui que eu acho que é ele. Caramba, Poxa, por que que eu tô voando? Viu? Eu não sou uma impostora. Eu tô falando que é o pretinho ali. O preto é o preto, Eu tô sentindo que é ele, só tô falando. Olha, eu não queria falar nada não, mas eu acho que é aquele cara de preto lá. Ele tá muito com cara de arrancou, Belinha. Quem que tá sozinho aí? Quem tá só? Opa! Nossa, Acharam um gente! corpo ali também. Nossa, o cara tava todo mundo, gente! Gente, mataram eu? É o roxo, é o roxo. Belinha, você foi injetada na nave. Quando. Pera aí, deixa eu perguntar. Quando aparece o X em cima de mim é porque me mataram? E quem morreu na parte Quem tava perto de mim? Nossa! É, eu acho que é o preto. Como que ele. Como você chegou rápido lá? O roxo, É o. eu vi ele sendo do buraco. O vermelho me viu descendo. Não, não é o preto, não, Yabe. gente. Não é o Polon, não, porque ele tava fazendo as coisas. Que hora é Polon, cara? Eu nem tô na sala, acho. Oxi! Meu caso é esse roxo bem Não, aqui. tem alguém É o. Não, velho. Eu tava com você na hora que Ah, eu acho não. que é o preto. Mas eu vi saindo do bueiro, pô. Você tá ficando O bueiro. louco? Ah, tá meio suspeito isso daí, hein? Eu acho que é o preto. Eu vou no roxo na Quem cal, que tava aqui perto de mim? O branco? Chamou Confia, morto de rato na cara confia. dura. Disse que tava Matou matando eu, nos bueiros. pô. Rato Assassino. de esquilo. Nossa. Quero ficar sozinha. Vocês tiraram o inocente! É o preto, Tô falando que é o preto, vou vocês não estão votar no acreditando em preto. mim? Ele tá falando comigo ali. Eu vou ajudar vocês, galera. É, aí você tem que fazer as missões. Apertei, é o preto, é o preto, eu vou votar no É o preto, é o preto. Então vamos votar no. Não vamos votar no preto. Bora, pode Ou é o desligar o preto desconcentro. ou é a Barbie. Ela tá disfarçando bem. É, o Tatsuya tava comigo. É o branco, lá. Ai, filho, olha lá, todo mundo votando em você. Nossa, todo mundo foi na cal ali, hein? Ele votou em mim ainda. É a Barbie, é a Barbie. Não era! Nossa! Racistas Quem é o quê? Eu sou streamer. Eu vou
confiar com o Bernardo, eu sei que não é ele. Eu tô fazendo a missão. Agora o Abe aqui. O azul tá sozinho ali, ó. Caminhão. Sozinho. Geralmente os psicopatas são sozinhos, viu? O azul tá suspeito. Então todo mundo aqui é psicopata? Não, o branco só tá atrás do vermelho. Eu também. Fingi gratuitamente todo mundo. Ninguém fez nada. Barbie não fez aquele negócio ali, porra. É, eu fiz sim. Opa. Tô atrás de você. Ó, se tava todo mundo ali e ele coisou, como... Como que ele coisou? Eita, só tem verde aí no lugar que estragou, hein? Tava todo mundo ali, tava o bolo comigo... É, só o verde que tava longe... Gente, é o verde! É o verde, emergência, emergência! É o verde, é o verde. Não, é o verde, é o verde. Se não for o verde, eu dou meu cu. É o verde. Tá gravando, tá gravando. É o verde? Não, é o verde, eu tenho certeza. Ele não tava ali? É o verde ou é o Embi? É o verde ou é o Embi? Ah, agora você me deixou na dúvida. Tô desconfiada do Embi, hein? Eu não. O azul tá muito quieto. Não, mas quando a gente tava todo mundo junto lá, o Embi tava junto. Só o verde que não. E aí começou a coisa... Mas faz a distância, Barbie, isso não importa, não. Posso estar perto de você e fazer as coisas. Tá clipado. Não, não, desclipa, desclipa. Valendo um. Quem me matou, poxa. Nem comecei a jogar o joguinho e já me mataram. Ai, gente, nossa, se não for o Embi, se não for o verde. Caramba. Não! Se não for o verde, eu dou meu cu. Tá clipado. Tá clipado. Não! Que é o branco. Não é normal. O Itatsuya tá suspeito mesmo. Ué? Eu vou votar no azul. Gente, vocês vão votar no azul claro. Mesmo? Porque quando todo mundo tá contra você, você vai acusar outra pessoa, né? É, mas desde sempre estão acusando o Itatsuya. Eu não aceito ser acusado gratuitamente. Não, gente, mas o Embi tá meio suspeito. Gente, tava com o bolo, mas se defendeu demais, não foi ele, não. Mas quem me matou vai pagar. Quando tu tava me seguindo, não teve nenhum morto. Olha. Então vai matar então aí. E agora, hein? Mostraram. Não sou eu. Se não for o branco, a gente sabe que foi o azul. É. É, aí vai sobrar eu e o bolo. Olha que joguinho legal. Nossa, era o Itatsuya então. Tava vendo aí? Eu falei o que? Fica um monte de pessoa numa sala e tem um impostor. Não me mate! Todo mundo e todas as pessoas têm que achar o assassino. Vai, bolo, aperta isso aí. Vai matar todo mundo. Tá... Muito obrigado. Ah, não, era ele mesmo! Falei que era o azul. Era esse safado sem vergonha. A Belinha, por que eu tô voando?